R$ 2,5 bilhões foram contratados entre julho e outubro deste ano para aquisição de máquinas agrícolas, equipamentos de irrigação e estruturas de armazenagem. Os empréstimos foram feitos por meio do Programa de Sustentação do Investimento e tiveram alta de 23% em relação ao mesmo período de 2011. Para o Ministério da Agricultura, o bom momento que vive a agricultura brasileira e a redução da taxa de juros anuais são os principais motivos para a elevação no número de contratações.